Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou trazendo aqui então o Carnotauro aqui da linha Uncaged, né? O primeiro que eu compro dessa linha, ele parece um pouquinho aqueles de mordiscar o dedo, né? Aqueles que segura o dedo, mas não é o propósito desse aqui, pelo que eu entendi. Ele tem uma mecânica diferente. Eu achei ele bem bonitinho. Comprei ele lá em Curitiba também, numa das viagens que me mandaram do trabalho. Parece que eu viajo um monte, né? Mas é que eu vou e compro um monte nas poucas viagens e eu vou abrindo um por um. Mas é isso. Eu achei ele bem legalzinho, vocês vão ver. E vamos lá, vamos abrir ele aqui então, pra gente analisar. Beleza, pessoal. Então, tá desjaulado, né? Um queijo. E vamos analisar ele aqui, então. Ele tem aqui articulação, então, nos pezinhos, né? Que mexem, que é o que vai dar o efeito aqui dele. No rabinho ele não tem, nem nos bracinhos. Os bracinhos são bem pequitinhos aqui no meio. Acho que dá pra ver aí, né? Isso nem tem articulação, é parte do plástico do corpo mesmo. E ele tem articulação aqui na boca também e nos olhos, que é o legal aqui dessa linha. Como que funciona? Pelo que eu entendi, né? Na hora que você abaixa ele, você inclina ele para baixar a cabeça e o rabo subir, ele fecha o olhinho e fica assim, ó, dormindo. E aí, de algum jeito, ele destrava aqui. Né? Só não sei como. Eu não sei se eu fiz certo. Que ele ficou aquela hora. Aí, acho que ele fica mesmo. Então ele fica aqui na posição de dormindo, aqui ele abaixa a cabeça. Ele fica com o olhinho fechado, com a boca fechada. E aí você dá mais um cliquezinho e ele acorda. É isso mesmo. Você traz a perninha, ele trava. E você aperta de novo a perninha pra cima e ele volta. Vamos ver aqui então. Aí. E ele dá o pulinho também. Pelo que tá na caixinha. Ele é bem bonitinho. Gostei bastante esse efeito dele ficar dormindo aqui. Eu não sabia, né, que ele ficava nessa pose. Achava que ele só ia e voltava. Até assustei. Né? Quem sabe faz ao vivo. Mas é isso. Ele fica aqui nessa posição de dormindo, então. Colinho fechado, a boca fechada. Tudo encolhidinho. E quando você aperta de novo, ele volta. Achei bem interessante. Aqui pelas cores eu não sei, eu acho que não é o touro, né? Acho que é o Carnotauro do filme mesmo, do Jurassic World Dominion, pela coloração. Se bem que ele tem os dois chifres, né? O do filme tem o chifre quebrado. Mas o touro eu acho que ele realmente não é. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o joinha, né, de se inscrever no canal se você não é inscrito ainda e acompanhar então. Dei uma falhada aí na publicação dos vídeos, demorei um pouquinho, mas pretendo voltar aí, porque eu tô com um dinossauro para abrir, então tem bastante conteúdo para os próximos dias. E obrigado por todo o apoio, gente. Tô muito feliz aqui que o canal tá sendo bem divertido. Deixe então de se inscrever e até a próxima. Tchau, tchau.